Olá você, seja bem-vindo ao canal EA Games e a nossa série ETS2 Extremo. Fazia tempo que eu não gravava, inclusive o tio mudou de caminhão. Olha a máquina do tio agora, olha aí ó. DAF 480 Top das Galáxias. É, o vídeo passado eu estava com o Renault agora está com um funcionário. E aí sabe o que é mais top, pessoal? Esse caminhão aqui é manual. Ei, beleza, hein, tio? Não resistiu, né? 16 velocidades manual, olha que maravilha. Bom, vamos lá, pessoal, estamos na DLC dos Balcãs. É óbvio que a gente estaria aqui. E aí, nós vamos entregar água engarrafada 23 toneladas na cidade de Bielopoli. Estamos a 420 quilômetros de distância. E aí, você vai falar, onde é que você tá, Restanho? Estamos aqui saindo da Croácia, se eu não me engano, e entrando na Sérvia. Deixa eu só confirmar isso aí, ó. Isso mesmo, nós estamos saindo da Croácia, vamos entrar na Sérvia. E o nosso objetivo é ir para Montenegro aqui, ó. Então, só para mostrar para vocês, então... Eu até poderia... Engraçado, né? Por que o GPS não me mandou aqui por Sarajevo? Mas tudo bem. Tudo bem. Ele quis aumentar aqui e me mandou por Belgrado aqui. Então vamos lá, né? É o que tem para hoje. Devia ter me ligado aí e montado uma rota mais bonitinha, né? Agora eu vou precisar de ajuda aí, meus camaradas. Nossa senhora. Ô tio, dá um lado aí, tio. Dá um lado aí, tio. Dá um espacinho aí pra nós, tio. Ixi, esse tio do man aí tá com cara de que não vai dar espaço não, hein. Ah, tio do man. Vou te falar, hein. Ó, você que já tá curtindo a DLC dos Balcãs, né? Então eu tô gravando esse vídeo já após o lançamento. Sai daí, tio. Eu quero entrar aqui, ó. E agora? Quem vai, quem não vai? Ei, mas o que aconteceu ali? Vai, tio. Parou por quê? Será que ele tá esperando os carros passarem? Esse cara do mano não vai facilitar pra mim não, hein? Então, mas o que aconteceu com o tio do Volvo lá? Ô tio, me ajuda, tio. Deu de usar a câmera zero aqui, pessoal. É que... Ah, ele tá esperando o tráfego passar. E o cara do mano não vai abrir, ó. Nossa, que canalha, velho. Que canalha. O cara do Volvo tava esperando o tráfego passar, né? Ah, gurizão. Ó, cheguei a dar um teco aqui, hein. Aí. Agora você já pode ir, parceirão. Beleza. Uou, o pessoal aqui é... Na DLC dos Balcãs o negócio é sinistro, hein. Você tem que convencer o povo a te ajudar aí, meio na força, hein. Tá, e essa criatura não foi por quê? Meu Deus, 10 minutos de vídeo e eu não consegui sair da... Meu Deus, tio, vai, tio. Não consegui sair da... Da fronteira, pessoal. Bom, vamos lá então, né? Checar os documentos. Deve estar tudo em ordem, porque meu caminhão tá zeradaço. Tem 393 km apenas. Tá cheirando novo ainda, hein? Pelo menos ficar esperando ali já esquentou um pouco o motor, né? Continua à direita e depois... Ah, câmbio manual, que delícia, pessoal, que delícia. Bom, ETS2 Extremo, pessoal. É um jeito diferente da gente jogar. Por quê? Porque eu fiz um modzinho que ele... Está disponível para os membros aqui do canal. Onde você reduz drasticamente os ganhos do jogo. Dessa forma você precisa sofrer um pouquinho mais para as coisas acontecerem, né? Ó, a parcela do empréstimo foi paga. 5.788, mas isso é parcela antes do financiamento desse caminhão aqui.
Eu acho que eu tinha que ter ido pro outro lado, hein? Eu acho que sim. Vamos entrar pra cá, porque senão vai dar ruim, hein? Aê. Vou dar na mesma. Deu na mesma, hein? Bom, só quis seguir o GPS ali pra não dar ruim, né? Bom, a nossa parcela ela tá um pouquinho maior do que esses 5.700. E aí eu vou mostrar pra vocês, mas... eu já evoluí bastante a minha empresa, então a minha expectativa é que eu consiga pagar essa parcela e ainda consiga fazer a empresa crescer. Beleza. Vamos lá, vamos sair finalmente aí dessas emaranhado de fronteira. Aí, vambora. Vai ter um pedaço aqui na frente. Meu Deus, tá difícil, hein? Pessoal, aproveita e já deixa o seu comentário aí. O que vocês estão achando da nova DLC? Eu tô gostando bastante. Tô gostando bastante. E agora eu assumi o meu perfil extremo. Tá válido aquela lateral ali? Acho que tá, né? Vamos dar uma olhadinha então como é que estão as estatísticas da minha empresa, pessoal. Então vamos lá, vamos embora ver. Vamos lá. Modo carreira então. Estamos... Cadê o dia? Cadê o dia? Cadê o dia? Estamos no... dia 182, pessoal. Caramba, hein? Bom, a gente já transportou 4.252 toneladas. Foram 234 entregas e nós atendemos 115 empresas de 204. E a gente, olha que coisa interessante, pessoal. Olha como o ETS2 é gigante. Nós atendemos 286 terminais de 1.472. Caramba, hein? A entrega mais comum foi presentes. Que isso, hein? Bom, dessas 234 entregas, 227 foram excelentes. 6 atrasadas, 1 satisfatória. Olha só, hein? Que isso, hein? Bom, e aí, o que, que é? Foram 228 a tempo e 233 entregas sem danos. Senhores, de 234 entregas, 233 entregas sem danos, padrão, qualidade, tio Restanho. O mapa a gente descobriu 45% das cidades das 314, 202 e dos países de 34, 29. Concessionárias apenas 44 de 127, agências de recrutamento 30 de 117. E na galeria as vistas panorâmicas 28 de 79 e os troféus fotográficos 41 de 120. Estamos com 9 caminhões próprios e nós usamos 19 caminhões diferentes nos trabalhos rápidos. E o caminhão que eu mais usei foi o Renault T. A distância total percorrida foi 158 mil quilômetros. Em serviço foi 156. Nós estamos com 2 garagens, 9 motoristas e 1 reboque próprio. Como eu falei, estamos no dia 182 e nós já jogamos 186 horas nesse perfil. Caramba, hein? Caramba. Bom, nas últimas 2 semanas, pessoal, por causa das gravações da... Bom, nas últimas 2 semanas nós tivemos 6 infrações de trânsito que nos custou 3.360 euros. Caramba, hein? 1 sinal vermelho, 2 excessos de velocidade e 3 acidentes. Estas foram as nossas ocorrências. Caramba, rapaz, que isso? Bom, nos caminhões, então, nós começamos com o Actros, que agora está com o Milos. Depois a gente pegou um Renault T,
que agora tá com a Tina. E agora a gente tá com o DAF, tá? Então, esses daqui são os meus motoristas, são 8 motoristas. E a gente está faturando um lucro médio de 9.135 euros por dia. Por dia. E aí você vai falar o seguinte, tá? E o banco? Como é que tá o banco? O banco, a gente está devendo 9.546 por dia. Então, quer dizer, complicou um pouquinho, né? Você viu que a gente está faturando 9.100 por uma conta de 9.500. Quer dizer que eu vou ter que dar uma manobrada aí para pagar essas contas aqui. Eu estou com um saldo ainda de 55 mil. Então quer dizer que se eu perder 400 euros por dia, eu ainda vou conseguir pagar esses empréstimos de 10 mil. E aí sim ele diminui e eu começo a lucrar. Óbvio que eu provavelmente... Agora com o caminhão próprio, que eu paro de fazer carga rápida, porque eu estava fazendo carga rápida. Então você pode ver que o meu lucro médio está baixo, ó, tá vendo? Então eu imagino que a gente vai conseguir aí pagar essas parcelas. Rapaz, vida ruim, hein? Vida ruim. O negócio agora é colocar esse DAF para rodar. E vamos fazer dinheiro, pessoal. Vamos fazer dinheiro. Olha que delícia isso aqui. Meu Deus do céu, que delícia isso aqui. 480 cavalos. Manual de 16 velocidades. Olha que maravilha. Vambora, vamos fazer rodar. Vamos fazer circular, pessoal. Bom, ETS2 Extremo, então. Top das galáxias. Se você gostou, deixe seu comentário. Não... deixe também... de comentar sobre o que você está achando da nova DLC. Eu estou curtindo muito. Muito top. Agradeço demais a sua companhia. Nos vemos então no próximo vídeo. Abraço para vocês. Eu fui.